mais. Eu tenho uma coisa muito séria para te dizer. Você de maio é um atentado às liberdades democráticas. Se continuar assim, o Juscelino vai desistir de suspender a censura. Aqui não é um cabaré nem um zoológico. Estava admirando o que é para ser admirado. Você continua o mesmo cafajeste de sempre, hein, doutor Sampaio? Ficou aborrecida porque o elogio não era para você, meu bem? Se você acha que vai conseguir alguma coisa com essa moça, se enganou. A Marisa não sou eu. A única carreira que essa moça quer é um marido e filhos.